Bom, final de semana pode ser ótimo para o nosso futebol. Primeiro, Fortaleza vai ter um teste de fogo. Entendeu? Ganhou aqui de 3-2 no jogo de volta, no jogo de ida contra a equipe do Vila Nova, e agora vai pegar o Vila Nova lá no Serra Dourada. Não é fácil. O jogo não é fácil. É um teste que é aquilo que eu digo, com um futuro mata-mata do time do Fortaleza. Claro que ele não vai enfrentar o Vila Nova no mata-mata, mas vai pegar time do outro lado, time do Rio Grande do Sul, time do Paraná e outros e outros e outros. Quanto ao Ceará Sporting Clube, certo? Vai jogar contra o Vitória, parada dura, estreia de um treinador novo, para mim emergente, certo? Deve ter conhecimento de futebol, sim, mas não comandar uma equipe assim da estirpe do Ceará Sporting Clube. Mas vamos aguardar. Tudo que vier para lá, para o time do Ceará, que vier para cá para o time do Ceará, é lucro para mim, certo? Leandrão não vem mais, certo? Não quis vir, não aceitou a proposta do Ceará Sporting Clube. O Brasil também fez lá, empolgou a torcida para ele não vir e não vem. O Ceará vai trabalhar com o que tem no momento. Até o Mazola, que está dando problema lá em Portugal em relação à documentação, poderá estrear no sábado. Tudo depende, evidentemente, do BID. Quer dizer, ô Aleomar, tá no BID? Tá legal.